anjos invertendo cruzes, flashes, luzes. Somos monstros pilotando cruzes. Muito mais. Calma lá. Aí. Então chama o JP pra fazer aquele flow. Aquele flow. Chama o Ronaldinho pra fazer aquele flow. Aquele flow. Então chama os MC pra fazer aquele flow. Aquele flow. Quero ver. Sangue. Quero ver. Sangue. Yeah. Deixa eu pensar no que rima com essa palavra. Pode ir pá. Ei, oh, mano, você tá ligado que agora nessa fita, mano, eu sou intuitivo. Porque esse é Ronaldinho, eu sou Ronaldo. Então vai ser minha versão no diminutivo. Qual foi? Você tá tirando, moleque. Mas você sabe que isso é pequeno. Porque você não botou fé no menor. Então ele virou um fenômeno. Essa aqui é a parada, é rima de quebrada. Você não entende nada, você não pega o saldo. Porque você sabe que no campo eu sou Ronaldo. Mas morro na sua cara, me chame de José Aldo. Essa aqui é a parada, cuzão. Sabe que agora eu tô nesse sistema. Esse é o esquema, mas não tem emblema. Porque é meu peso, mas de você eu não sinto pena. Você é o José Aldo, sabe, mano, na cativa. Pode ser José Alvo. Eu brinco e dou um soco porque eu tô na esquiva. Só que você é muito fraco, mano. Eu sabia que a rima debate. Esse cara é José Aldo. Tipo que eu te levei a nocaute. Só que você não entende. Essa rima pode te dizer. Você é famoso por ser trap star. Então é o menor T. E aí, sabe que eu te bato assim? Seriamente a rima tá plena. Bato nesse cara é o menor T. Só que não transparece, quebro suas antenas. Pô, sabe que eu faço essa rima boa. Isso aqui não é construção. Mata esse cara aqui na rima, mano. Só que criou a inclusão. Só que você não entende nada. Porque minha rima cê vira meu fã. É que você é o menor T. Pode crescer do T. Só que você não foi o jovem titã. É isso, rapaziada. Ordem de rimas. Quem gostou das rimas de JP faz muito barulho. Diferentemente, quem gostou das rimas de Ronaldinho faz muito barulho. Pra confirmar, JP. Ronaldinho. JP 1-0. Sobe e desce. Solta o beat aí, DJ. A atmosfera desse beat, hein? Puxa aí, Ronaldo. Aê! Assim, ó. Eternizando sabotagem, o sistema eu vou sabotar. Ou vai matar ou vai morrer. Vai morrer ou vai matar. Sabotagem, o sistema eu vou sabotar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Tranquilo. Aí. Você é até o JP. Só que você não entende que a rima boa, então se preserve. Sua mente tá em um cárcere privado. Então troca os seus nomes de trás pra frente, PJL. E aí, você não entende nada. Faço na tranca, você balança. Então pode pá. É que você balança pro lado pro outro. Você ficou tonto, é brutality na sua cara. Vou assassinar. Você não pegou rima, por isso que eu te mato. Eu faço na abstrato. Essa rima eu não disperso. Por isso que eu faço. Essa aqui não é arte e retrato. Pois na sua cara foi pique o concreto. Não é um cárcere privado. Eu tô mais pra um carcereiro. Por isso eu sou verdadeiro e você embolotar. Mas cê é bolotar, então vou te matar. Filme carcereiro, trilha sonora é crioulo, tá? Cê não faz o verso, então calma lá. Tô tranquilo brincando, cê sabe que eu te aniquilo. Por essa fita, mano, eu não dou vacilo. Ele falou de menor T, sabe, nessa improvisada é menote. Porque sem o Fabiano cê não é nada. Aê, faço a rima de quebrada, então já cessa, cê tá ligado que cê paga pau pro César. Mas se é Fabiano aqui, eu sou inteligente. É tipo centroavante, tem o Luiz na frente. É Luiz Fabiano, você não instiga. Entre rimar e brigar, eu prefiro ajudar na briga. Só você gritou, não vai ser. Aê, porta de rimas. Quem gostou das rimas de Ronaldinho faz muito barulho. Uou! Diferentemente, quem gostou das rimas de JP faz muito barulho. Uou! JP, próxima fase. Mas, pai.